Deus, nosso Pai, rogando a Jesus, o nosso divino amigo e mestre, que este amparo possa adentrar os nossos íntimos, envolvendo o Décio, que gentilmente está conosco, nos trazendo os seus conhecimentos, a sua experiência de vida, que ele possa ser envolvido em vibrações de amor e que cada um de nós possa assimilar dentro das nossas parcas possibilidades o que for possível para que melhoremos as nossas percepções, para que compreendamos o real sentido da nossa vida. E assim, Senhor Jesus, contando com esta pleiade de amigos espirituais que nos amparam, que amparam ao Décio, que amparam as vivências relacionadas ao bem e à doutrina espírita, é que vamos iniciar esta noite dando graças a Deus, e que assim seja. Então, Décio, obrigado por você estar conosco mais uma vez, nos dando a possibilidade, viu, Décio? Eu que agradeço. Décio, como é que você começou a ter contato com a espiritualidade? Quando é que isso foi algo que surgiu na sua vida? Olha, eu sempre acreditei em Deus, sempre tive essa questão do propósito da vida sempre foi muito forte. Mas eu cresci em família católica e eu nunca fui muito. Nunca me dei muito bem com a Igreja Católica, sabe? Sim. Acho que até hoje eu sei que é pelo meu próprio passado, né? Que eu usei muito mal a batina, né? E aí eu fui cada vez me afastando mais dessa questão da espiritualidade, principalmente quando eu entrei na faculdade de medicina e eu fui mergulhando na questão da ciência. A ciência, acho que foi Lavoisier que falou que pouca ciência nos afasta de Deus, muita ciência nos aproxima dele, né? Não sei se foi Lavoisier, mas Acho que foi Einstein. foi Einstein, é. Então, no começo eu parecia que eu não precisava mais acreditar em Deus para entender as coisas. Sim. Mas na medida em que eu comecei a ter a vivência como médico e que depois eu me formei, fui fazer cirurgia e comecei a ver a vivenciar a dor humana, né? A dor, o sofrimento. Aquilo voltou com uma força muito grande, sabe? Uma questão de necessidade plena de eu acreditar em Deus. Mas, ao mesmo tempo, aquele modelo que eu tinha não me satisfazia, não resolvia os meus problemas. E aí, eu tive uma experiência, com o desencarne da minha avó, que foi um desencarne difícil para mim, porque eu tive uma relação excelente com ela e eu briguei uma vez só com minha avó na minha vida toda. Foi antes dela morrer. E aí ela desencarnou, eu não tive nem chance de conversar com ela. E aquilo foi uma coisa que mexeu muito comigo. E na época, eu já trabalhando em Santos como médico com o Fernando Guimarães, que é lá de Santos, e a Teresa Orr, que é a esposa dele. E a Teresa me apresentou. A doutrina falando sobre a minha avó, ela é médium e ela teve alguns insights sobre a minha avó, ela recebeu algumas orientações da espiritualidade. E aí eu me interessei, eu achei que fazia sentido o que ela estava falando. E ela me recomendou o Livro dos Espíritos. E aí aquilo caiu que nem uma bomba na minha vida, né? Foi antes e depois. Eu comecei a ler o Livro dos Espíritos, não conseguia parar. Eu estava de plantão à noite, eu fui com o livro debaixo do braço para o plantão. Chorando, eu chorava, ficava emocionado com o que estava lendo, né? Eu falei lá para as meninas no pronto-socorro que eu estava com conjuntivite, porque eu lia e chorava, voltava para atender os pacientes com olho vermelho, né? E quando eu saí do plantão de manhã, eu tinha lido o Livro dos Espíritos inteiro, e eu era outra pessoa, parece que tinha aberto uma cortina, um capítulo novo na minha vida. E aí, a própria Tereza e o Fernando estavam começando com a fundação, que na época era a Associação Médico Espírita da Baixada Santista. Sim. E aí, eu comecei a frequentar as reuniões. E a partir daí, eu comecei a ver como aquilo fazia sentido para mim, porque eu não precisava abrir mão da questão científica,
Sim. E ela ia me explicando todas aquelas questões sobre o sofrimento, sobre os resultados, né, da própria terapêutica que a gente usava como médico, porque você usa o mesmo remédio para a mesma doença e faz efeito diferente na pessoa A, na B, na C, na D, né? Então aquilo começou a fazer muito sentido para mim. E aí que aquilo foi, era uma coisa atrás da outra, sabe? Na Sim. própria AME, a gente começou a ler vários livros. Eu comecei a estudar André Luiz. Li o Medicina Vibracional do Richard Gerber, que fez também foi um livro que me marcou muito. E aí a coisa foi crescendo, que nem uma bola de neve. E Agora, aí a gente conheceu a doutora Marlene, eu conheci sim, nessa vida. quando ela foi para uma jornada que a AME Santos, que a AME Baixada Santista na época Sim. fez. E na hora do almoço, eu assisti a palestra dela, fiquei muito impressionado. Na hora do almoço, eu sentei meio perto, só para ouvir o que ela ia falar, sabe? Muito tímido, assim, uma dificuldade de falar e de me colocar. E aí, aquilo foi. Eu fui prestando muita atenção, comecei a. Toda vez que eu tinha oportunidade de falar com ela, eu falava. E aí teve o Medinesp, que foi a primeira vez que eu fiz palestra no Medinesp. E depois daquele Medinesp, ela passou a me chamar rotineiramente para fazer palestra com ela, me indicava para os eventos das AMEs, me levou para a AME Internacional. E a partir daí eu comecei o meu aprendizado dessa encarnação, né? A minha pós-graduação foi com a doutora Maria. Agora, em relação à sua atividade médica, quando é que você adquiriu essa, diríamos assim, sensibilidade, o convívio hoje, relação paciente e profissional? Como é que você foi modificando e quem é que foram as dando as diretrizes ou auxiliaram a você? Foi na mesma época, Sim. porque eu tinha assim, por exemplo, vou dar um exemplo prático. Eu tinha uma conduta assim, quando meu paciente ia para UTI, ficava grave lá, ou quando entrava em coma, a gente fazia muita cirurgia oncológica, né? Os pacientes terminais. Eu tinha uma postura assim, eu não tenho mais nada para fazer como cirurgião, e aí eu me afastava do paciente, eu passava para o oncologista e eu passava a bola. Sim. E depois que eu entrei em contato com a AME Baixada Santista, e eu mesmo e o Fernando, que era meu sócio, a gente sempre operou junto, a gente começou a mudar a nossa postura, até por conta dessa percepção da existência do espírito, que o espírito estava lá. E aí a gente passou a continuar fazendo, passando visita, inclusive com o paciente em coma ou desacordado. E a gente conversava com os pacientes. Né? Até teve um episódio interessante que a gente tinha um paciente que estava assim um tempão e não tinha mais nenhum prognóstico, estava muito mal, mas não morria. E aí a gente conversando, o Fernando falou: olha, será que esse espírito não está com medo de ir embora? Será que se a gente conversar com ele, ele não vai? Aí a gente decidiu, foi lá, conversamos com ele, falou assim: ó, o paciente em coma lá, olha para o lado aí, deve ter alguém que você reconhece, deve ter alguma luz aí perto, pode ir, vai em paz, aqui está tudo certo. E aí, naquela noite, o paciente morreu. Aí aconteceu com outro paciente, a gente fez igual. No terceiro, a gente falou assim: pô, será que nós estamos fazendo certo? Será que isso não é eutanásia espiritual? Começamos a dispensar os pacientes, né, que a gente achava que não tinha mais condição, né, que estava sofrendo ali no corpo, resistindo ao desencarne. E aí essa coisa foi ganhando corpo. E quanto mais a gente punha em prática, mais a gente via que funcionava. E isso foi ficando muito forte. Né? Tanto que hoje eu acho que é o ponto central do meu atendimento como médico, é a relação médico-paciente. E eu ensino na faculdade, eu falo para os meus alunos exatamente isso. Não existe ferramenta mais eficaz, mais precisa e mais forte do que a relação médico-paciente. Não existe terapêutica que funcione com uma relação médico-paciente falida. Não existe
atendimento médico que seja eficaz, se não Sim. houver uma relação médico-paciente eficaz também. Se ele não acreditar, não é? Se ele não ajudar nessa recuperação, como é que vai dar essa terapêutica pode ter êxito? Exato. Por que esse distanciamento, Décio, é aprendido nas faculdades? Eu acho que é histórico isso, né? Porque é aquela velha história da lise, né? Da quebra, do litígio entre ciência e religião, e que fez com que o cientista tivesse que negar Deus. Né? E até eu tenho plena convicção que nós, espíritos envolvidos com o movimento médico espírita, somos aqueles compromissados de reconstruir essa ponte. Provavelmente porque nós fomos responsáveis pela destruição dela no passado. Então, essa necessidade de se afastar de Deus e falar que Deus é bobagem, só o que funciona é a ciência. Quando, na verdade, tanto a ciência quanto a espiritualidade, elas revelam a verdade. E a Sim. verdade é uma só, não importa Sim. qual caminho que a gente use. Então, essa separação, ela criou essa dificuldade que hoje a gente está trabalhando para desfazer. Sim. E, não é que a gente vai abrir mão da ciência, muito pelo contrário. E também a gente não vai abrir mão da nossa fé religiosa. Mas eu acho que o que a gente precisa, o que o Espiritismo oferece para a gente... tudo que a gente quer em termos de ciência e espiritualidade, sem nenhum dogma, sem Sim. nenhuma fantasia, Sim. sem a necessidade de eu ter que aceitar nada, as coisas Sim. são todas propostas, e a partir da experiência e do estudo eu vou construindo a base de uma posição bastante sólida, porque ela tem as duas asas. A doutora Marlene falava muito isso. Para a ave voar, as duas asas têm que bater com a mesma força. É a asa da moral, a asa da emoção e a asa da visão. Né? E dentro do Espiritismo a gente tem essa possibilidade de turbinar as nossas duas asas sem nenhum prejuízo. Né, Mas você acha que essa humanização... que você está propondo essa relação mais próxima, seria também, além dessa dicotomia que existiu entre ciência e religião, será que é medo das pessoas médicas em que o paciente se apegue, o paciente cobre isso, cobre aquilo, então fique um certo distanciamento emocional para que não exista uma cobrança maior? O que você, nesse sentido, você acha que tem alguma coisa a ver? Olha, eu acho, mas é um equívoco, né? Sim. Eu entendo perfeitamente o que você falou. Hoje em dia, antigamente a gente tinha medo de se envolver com o paciente e sofrer quando o paciente morresse. Sim. Hoje em dia a gente tem medo do advogado do paciente. Né? Porque você fazendo certo ou errado, os caras vão atrás de você depois, né? Que coisa. Eu acho que as duas jeitos são equivocados. Eu falo isso também para os meus alunos, porque eu aprendi isso na pele. Não tem como você ser um bom médico e não se envolver com o seu paciente. Perfeito. E se você fingir que você não está envolvido, o que acaba acontecendo é que o seu atendimento perde qualidade Sim. e você sofre mais, porque quando o paciente morre, você fica com a sensação de que você não fez o que você podia. Sim. Então, quando você tem a visão... Da reencarnação, quando você tem a visão espírita e que você sabe que a morte não é o fim, você atuar junto do seu paciente, auxiliando ele no processo do morrer dele, né? Não auxiliando fazendo eutanásia, nada disso, mas auxiliando, fazendo ele entender o que ele está passando, Sim. ajudando ele a não ter medo do que ele está vivenciando, quando ele desencarna, você tem uma sensação de dever cumprido. É isso aí. E é maravilhosa. Claro. É uma coisa doutora, muito boa. A doutora Elizabeth Kubler-Ross, que faz esse acompanhamento entre a morte e o morrer, é isso aí. Ela foi mostrar para as pessoas esta certeza.
Porque nada melhor do que você acalentar, amparar, que é um momento de fragilidade muito grande, emocional, não é? E espiritual, né? Isso mesmo. A doutora Kubler-Ross é a mãe da tanatologia. Né? Sim. E hoje a gente está, eu falo que a maior evolução da história da medicina deste século não tem nada a ver com tecnologia. Se chama cuidados paliativos. Tem a ver com humanização, tem a ver com você olhar o seu paciente como um todo, tem a ver com você parar de esquartejar o doente. É, o cardiologista vê só o coração, o neuro vê só o cérebro. E não, vamos ver a pessoa, incluindo a família, incluindo o entorno. E isso daí é uma revolução. É uma revolução. Então, eu acho que, sim, essa questão da humanização, ela vai fazer com que o médico saia do pedestal, né? Que nunca foi o nosso lugar lá. Né? Sempre foi muito ruim estar no pedestal. A gente fica longe do paciente e num lugar falso. Sim. A gente descer para o mesmo nível do nosso paciente e o nosso paciente parar de ver a gente como se fosse um mito. Um semideus. Ele tem ali do seu lado um irmão que tem um conhecimento técnico que está ali para te ajudar. Essa nova relação, que é uma relação igualitária, eu falo muito sobre isso no meu livro Ser Médico, Ser Humano, eu acho que é fundamental na relação médico-paciente e numa medicina eficaz, na medicina que produz resultados. É porque o placebo, as pessoas podem dizer, o nocebo, que a pessoa... Mas é isso, você induzir a resposta na pessoa. Que você não é só o conhecimento técnico, é o conhecimento emocional e espiritual do ser humano. É isso. Olha, Júnior, eu fui convidado para falar sobre efeito placebo e espiritualidade num congresso brasileiro de reumatologia. Né? O Zé Roberto me convidou, não sei se ele é meu amigo ou meu inimigo, né? Porque você vai numa especialidade extremamente ou essencialmente alopática, né? Sim. E você vai falar de placebo lá. E o estudo que eu fiz, eu fiz até na mesa de espiritualidade, era eu e Giancarlo Lucchetti. Sim. A conclusão que eu tirei no final é que tudo que a gente faz funciona ou não dependendo do efeito placebo. É isso. Mesmo uma cirurgia, mesmo uma alopatia, tudo, no final das contas, é uma questão do estímulo. Sim. Né? Que é mais potente o estímulo quando eu estou falando de alopatia do que quando eu estou falando de homeopatia, quando eu estou falando de floral, do que quando eu estou falando de passe. Sim. Então, os estímulos, a intensidade do estímulo muda, mas o estímulo ele vai ser eficaz ou não se ele despertar no paciente o reflexo de cura, que é o efeito placebo. Ou, no caso contrário, né, quando é o efeito nocebo para gerar a doença ou o desconforto. Então, a essência é essa. Por isso que eu digo que a relação médico-paciente é a mais poderosa arma do médico. Porque se o meu paciente acredita em mim, se ele põe fé em mim, se ele acha que eu sou competente, até se eu errar a terapêutica, ele fica bom. É isso aí. É isso aí. E esse é o ponto, né? Foi feita essa pesquisa... Eu te acompanhei que pessoas que o médico não acreditava na terapia que ele estava fazendo, quando foi dito a ele que não era aquilo que ele estava dando, ou ele estava dando não um placebo, mas um remédio normal, real, ele alterou a resposta. Porque ele também precisa fazer com que essa persuasão chegue, né? Sim, você tem que acreditar. Não é? E tudo isso não é fé? Claro. A palavra fé no dicionário está escrito assim, convicção íntima. Sim. Se você não tiver fé, você não faz absolutamente nada na sua vida. É isso aí. E a tua fé pode mobilizar o outro. Você não pode emprestar a fé, obrigar o outro a ter fé. Não pode. Mas a tua fé mobiliza o outro. É aquela história, a palavra educa, mas o exemplo arrasta. Se eu acredito no que eu estou fazendo e o meu paciente... Ele está me ouvindo e ele passa a acreditar nisso também, a gente cria um time que tem alta chance de dar certo. É isso. O André Luiz, no livro Mecanismo da Mediunidade, ele fala, se nós somos capazes de hipnotizar terceiros, outras pessoas,
Como é que nós não hipnotizamos os corpúsculos celulares? Não é a gente... É isso. Sintonia fina, né? É isso. Não é isso? Você teve contato com... Pode falar, né? Você ia falar. Não, eu ia te dizer que isso é... me parece tão óbvio hoje. Não é? É, e não, e é, talvez não seja tão óbvio. É óbvio para a gente, depois de tudo que a gente passou, e de tudo que a gente estudou, e de tudo que a gente viu. É, eu estou comemorando, agora em dezembro, eu vou fazer 36 anos de formado. Eu tenho mais tempo como médico do que como não médico nessa encarnação. E as, tem certas coisas que parecem tão óbvias para mim hoje, e que não são tão óbvias para os meus colegas, e talvez não sejam para as outras pessoas que não são espíritas. Mas hoje eu acho isso, assim, parece estar tudo escarrado, né? Está tudo tão claro, que eu acho difícil até não acreditar. Décio, mas você acha que não tem a ver essa crença que nós temos? Não estou dizendo de inteligência, não é inteligência no sentido de raciocínio, de lógica, não. Mas é uma maturidade espiritual. A gente errou mais tempo, tudo bem, mas tem uma maturidade espiritual, por conta dos erros, inclusive, que nos dá essa capacidade de assimilar essas ideias, que parece que é tão distante. É, você falou uma coisa que eu acho fundamental. Não tem como aprender sem errar. É isso. Isso é impossível. Não existe nenhum processo pedagógico que não passe pelo erro. Não tem jeito. Isso até tem uma consequência filosófica na nossa vida que eu acho fundamental, que é a história da culpa. Você se culpar é você não admitir o seu, admitir o seu erro, mas não se perdoar por ele. E se você não perdoa por erro, você não aprende. Não tem jeito. Porque só tem um jeito de aprender, errando. Agora, quando errou, é muito importante que você faça o diagnóstico do erro. Eu uso a palavra arrependimento. Sim. Se eu arrependi, eu diagnostiquei o erro. Se, a partir desse diagnóstico, eu levo para a culpa, eu vou continuar chafurdando e sem aprender. Se eu levo para a responsabilidade, analiso aquilo que eu fiz, percebo onde que deu errado, eu aprendo e evoluo. Sim. Então, não tem outro jeito. E a gente ainda vai errar muito. Claro. Vai errar. Mas a intenção não foi de errar, né? Foi? A intenção não foi de errar. Não. Mesmo que não tenha sido de errar. Isso, exatamente. Não é? É a maturidade de você perceber que você está em processo de crescimento, de aprendizado. E que esse processo te obriga, se você quiser mesmo, passar por ele, a errar. Claro. A diferença é que acerta e erra, no final, os vencedores, tidos e havidos, são aquelas pessoas que enfrentaram o erro. Exatamente. Não é? Agora, você teve experiências com pacientes que te relataram EQMs, experiência de quase morte? Tive algumas. Teve uma época, na época que eu escrevi o Reencarnação como Lei Biológica, sim, em que eu escrevi esse capítulo e eu estudei, quem me ajudou muito foi o José Roberto, que é o atual presidente da AME Espírito Santo. Sim. Ele é um cara que estudou muito isso, estuda. E naquela época eu fazia muita... Eu perguntava bastante, sabe? Passei a perguntar bastante. E às vezes os pacientes vêm espontaneamente falar. Mas se você provocar, você vai ter relatos que são extremamente interessantes. Extremamente interessantes. Até alguns... Eu tive uma paciente que ela ficou... Ela teve um quadro grave e ela ficou em coma induzido na UTI por uma semana. Sim. Ela me contou várias histórias sobre o período em que ela estava em coma e que ela foi na espiritualidade e foi visitar pessoas que já tinham desencarnado, vinha para a Terra, ia visitar a família dela e sempre tinha alguém do lado dela que a orientava. Ela não conseguia ver quem era, mas ela ouvia a voz. Foi um relato muito rico, né? E é muito interessante isso, porque a EQM é uma coisa muito bem estudada pela medicina. E os relatos, eles só reforçam o que você lê nos artigos, sabe? É muito forte isso, é muito interessante.
Eu acho que é uma das provas de reencarnação. Você, esse José Roberto, ele tem aquele programa Final Quem Somos Nós, se você sabe isso? Que tem um programa, tem no YouTube, Quem Somos Nós? E ele relata várias experiências de EQM. Ele pergunta para as pessoas e as pessoas vão... Eu acho que é ele, viu, Décio? Se eu não estou enganado, hein? Se é coisa nova, pode ser. Mas eu não sei até que ponto. A última vez que a gente conversou sobre esse assunto já faz um tempinho. Sim. O Mednesp esse ano foi lá, né? No Espírito Santo. Eu estive lá com eles. Mas, assim, tem um pessoal que... Ah, não. Eu acho que é o Eric, que foi presidente da Associação Médica Espírita de Minas Gerais, está fazendo a pós-graduação dele em EQM. Ah, é? E ele está fazendo uma pesquisa muito interessante sobre esse assunto. Ele é bem, ele é jovem, mas é um menino estudioso, extremamente inteligente, e conhece muito a doutrina. E ele está fazendo um trabalho que vai dar o que falar, o Eric. Bem interessante, né? O Raymond Mod Jr., né, o Dr. Raymond, ajudou muito nesse processo, né? Interessante que tenha saído da academia para, né, o mundo leigo, diríamos assim, né? Eles, porque eles mesmos viram, né? O Jorge Ritt, que relata aquelas experiências, voltar do amanhã, são coisas muito interessantes, né? Você sabe que eu conheci pessoalmente o Jorge Ritt. Ele já era velhinho. Sim. Foi num congresso nos Estados Unidos. Eu tenho uma foto dele. E nós fomos tomar café da manhã, desceu ele, a esposa, que também era bem velhinha, eu e a doutora Marlene, e tomamos café da manhã com ele. Era um homem de uma paz, Júnior. Uma paz contagiante. Sempre sorrindo, de bom humor. E a palestra dele foi uma das coisas mais emocionantes que eu já vi. É que assim, a palestra foi em inglês. O meu inglês é bem, bem precário. E acho que eu perdi muita coisa. Mas assim, ele falava com a alma, aquele homem, viu? Você vê. Que coisa que bacana, né? Isso aí ajuda, né? Agora, você teve ou tem pacientes que te perguntam e que relatam coisas relacionadas à reencarnação? Olha, eu sou uma amostra viciada, né? Eles vêm te falando, né? Vêm naturalmente. Porque, não, eu sou espírita. Sim. E todo mundo sabe, porque eu tô na internet. Não tem jeito, né? Apesar de eu nunca ter publicado nada meu, assim, e o meu perfil... eu não alimento perfil nem Instagram, nem Facebook, nem nada. Como eu tenho muita palestra minha e eu faço palestra em centro, acaba que vai muito espírita atrás de mim, porque eu sou espírita, né? O pessoal vai me procurar. E ele já vem com o discurso... já com a parte espiritual, na anamnese. Entendi. Né? Eu não preciso nem provocar, eu não preciso nem perguntar, eles mesmos trazem. Raramente vem um paciente que não é espírita e às vezes eu preciso dar uma cutucadinha assim, e eu faço isso com bastante cuidado, né? Com bastante leveza, porque às vezes a religião do outro pode tomar como ofensa, né? Sim. Então eu faço isso com bastante cuidado. Mas ficou fácil para mim, porque os pacientes já vêm encaminhados, né? Mas então, mas essa abordagem, diríamos assim, você acha que ela vai chegar ao mundo como uma verdade, uma lei biológica comprovada? O doutor Hernani Guimarães Andrade, ele dizia que no ano de 2030 o mundo terá a comprovação científica da reencarnação. Quando eu acho que a comprovação já tem. Sim. Saber quando é que o pessoal vai aceitar. É isso, né? Como é que eles vão mudar os paradigmas, né? É isso. O doutor Hernani é outra referência, né? O Reencarnação como Lei Biológica, eu escrevi a partir do livro dele, né? Morte é a Luz do Fim do Túnel. Sim. Eu escrevi a partir do livro dele. Eu li o livro dele, era um livro bem fininho. Eu pensei, isso aqui é um sumário de um livro. Bacana. Conversei com a doutora Marlene e ela falou, escreve o livro. E eu escrevi. E quando o livro ficou pronto, eu tinha combinado com a doutora de ir lá para... Ela ia me apresentar a ele e eu ia entregar o livro para ele ler. E ele desencarnou uma semana antes. Você vê.
Então mas eu sonhei com ele depois. Sonhou? Ele deu o nome do livro. Ah, é? É, a gente estava com vários nomes e não chegava a uma conclusão. E aí eu nunca vou esquecer esse dia, porque eu estava em Belo Horizonte, para um congresso lá, e à noite eu sonhei com ele. E eu e a doutora Malene estávamos discutindo o nome do livro. Ah. E aí à noite eu sonhei com ele. E, inclusive, o sonho era uma foto que eu tinha dele num slide meu, que só mexia a boca. Eu não sei se deve ser dessa época também, que a gente assistia uns desenhos de O Homem de Sim. Ferro, tal, que o desenho era uma imagem parada, só mexia a boca do bonequinho. Sim. Sim. Foi um negócio desse tipo aí. E ele falava assim: Odécio, o nome do seu livro é A Reencarnação como Lei Biológica. E eu acordei com aquilo na cabeça, anotei, porque eu fiquei com medo de esquecer. Quando eu cheguei no congresso, chamei a doutora, doutora, sonhei com o doutor Hernani, ele falou que o nome do livro é esse, ela falou, ele falou isso? Falei, falou. Então, acabou. É esse o nome. Ela Ela já gostava ligou na dele. hora, lá para São Paulo, para o pessoal fechar o livro lá. Então, eu fiquei muito, muito feliz, porque eu falei, economizei a ida. Ele morava em Bauru, né? Eu tive chance de Bauru, ir isso. lá, eu não fui. O Simonetti me convidou, eu acabei não indo, que foi uma pena, né? Porque o Simonetti dizia que ele era um sábio mesmo. A Ele ideia que eu tenho dele é de um sábio, o Simonetti me dizia, não é? eu tenho os Agora, livros dele, eu também eu é. tenho uma certa dificuldade de acompanhar o raciocínio dele, porque ele é matemático demais para minha cabeça biológica, sabe? Eu sou da biológica, ele é da exatas, então, mas eu leio, eu gosto muito do raciocínio dele, reto, ele é muito perspicaz e um profundo conhecedor da doutrina, né? Você sabe que quando o Eurípides Barçanufo estava encarnado, ele teve uma visão que diziam que vinham dois emissários, estavam encarnados em Minas Gerais. Um tinha 5, o outro tinha 7 anos. Ambos estavam em Minas Gerais. É o doutor Hernani e o Chico Xavier. Um veio completar ou veio interpretar a obra do André Luiz cientificamente. Eu acredito nisso, faz sentido. Não é? Sim, Porque é sim, sim. muito interessante, né? Ele veio, ele aí atrás do André, perguntado para o doutor Hernani quem é o homem que ele mais respeitava. Ele pôs o Einstein do lado e falou: é Chico Xavier. É. Não é interessante, né? Eu acho que a gente passa por espíritos gigantes e às vezes não percebe, né? Pois é, esse que eu fiz a questão. Agora me conta uma coisa, a doutora Marlene Nobre, depois que ela foi te encaminhando, foi te levando aos congressos, quando é que ela suscitou em você o desejo de ler André Luiz, de aprofundar-se em André Luiz, porque ela dizia, eles falam que eu gosto de André Luiz, mas eu tenho certeza ali, é um lugar que dá para ter certezas. É. Olha, ela nunca falou assim para mim. É, ela falava para nós da AME. Sim. Ela falava a AME. É, ela tem um compromisso com a obra Chico Xavier André Luiz. Ela falava isso. Ela falava nós estamos. A AME tem o compromisso de fazer o desenvolvimento, interpretação e desenvolvimento da obra André Luiz. Tanto que hoje a editora, a AME Brasil Editora, eu até falei isso no Mednesp, ela está lançando vários livros baseados na obra de André Luiz e que vão espalhando os seus tentáculos pela medicina. A gente lançou um livro de bioética, saiu um agora de cardiologia, está sendo escrito um de dermatologia, tem pessoal de psiquiatria, psiquiatria iluminada. Então, aquela ideia que a gente tinha de escrever um livro para interpretar e desenvolver os conteúdos de medicina do André Luiz, na verdade é uma enciclopédia. E ela São sempre teve essa certeza. Então, assim, estar ao lado dela, ouvi-la, conversar com ela, discutir sobre medicina e sobre espiritualidade com ela, fazia com que você sentisse necessidade de ler o André Luiz. Era uma coisa assim, quase que automática. E isso foi fazendo com que eu me interessasse cada vez mais pela obra, sabe? Eu não, eu acho que ela é uma das pessoas que mais conhece André Luiz. Ela gostava do Elcio. Você sabe quem que é o Elcio?
Ela me falava que ela, quando ela tinha dúvidas, veja bem, para a dona Marlene requisitar alguém, ela falou que ela ligava para o Elcio, porque ele tinha muitas informações. E tem, tinha mesmo. Eu vejo no livro da AME, que, aqueles compêndios, em que são, ela faz, ele faz análise dos chakras, dos corpos. É bem interessante, né? Quando eu estava escrevendo o Reencarnação como Lei Biológica, o Fisiologia Transdimensional, sim, e eu comecei a escrever sobre o centro de força e os chakras, eu fiquei doidinho, porque eu fui pesquisar a parte dos chakras e era uma confusão danada, e eu não estava entendendo nada, e eu estava quase desistindo. Falei, doutora, isso aqui não dá, eu vou largar a mão. Ela falou assim, não, calma, conversa com o doutor Elcio. E aí ela me pôs em contato com ele, e ele me ajudou pra caramba, né? Muito, e depois eu vi ele uma vez, pessoalmente, quando eu estava autografando Fisiologia Transdimensional, ele me apareceu para eu autografar, eu perguntei o nome dele, ele falou, eu coloquei, eu falei assim, mas o senhor é o doutor Elcio? Sou eu mesmo. Muito obrigado e tal, pô, eu queria dar um livro para o senhor. Ele falou, não tem problema, eu vou dar uma olhadinha no que você escreveu e tal. Eu tinha mandado o capítulo, ele já tinha. Sim, sim, sim. Aí no dia seguinte, ele me procurou e falou, olha, eu li o seu livro ontem. E li o livro em menos de 12 horas. Ele falou assim, eu falei, o que o senhor achou? Ele falou, tá razoável. Poxa. Tá razoável. E olha, hoje eu leio Fisiologia Transdimensional, eu acho que ele foi bem gentil, caridoso. Foi mesmo. Você teve, depois você mudou, você ampliou, né? Do que fez, na verdade, eu mudei algumas coisas, mas o que realmente hoje é o Dalma Corpo Físico. O Dalma Corpo Físico é a evolução, sim, do Fisiologia Transdimensional. É aquilo que eu tenho hoje na minha cabeça, da construção desse cenário teórico que eu fiz a partir da obra do André Luiz, com o auxílio de todo mundo. Sim, sim. Doutora Marlene, os colegas da AME e da espiritualidade, né? Eu recebi uma psicografia do Dr. Dias da Cruz, e ficou muito claro na psicografia que quem escreveu o livro foi o Eu só fui o intermediário. Agora, essa ligação entre corpo físico, corpo espiritual, passando pelo duplo etérico, como é que você vê isso? É o que o Gerber chamou de interface físico-etérica. E eu acho que esse é o grande tópico da medicina desse milênio. Eu acho que quem estudar isso vai estar estudando a medicina mais avançada. E é por isso que eu me dedico muito a isso. Eu estou interessado, porque eu acho que tem a ver com física quântica, eu acho que tem a ver com os microtúbulos, eu acho que tem a ver com a transcrição dos genes e a produção de RNA mensageiro, tem a ver com os mecanismos quânticos de interação molecular no receptor da membrana celular e nos neurotransmissores, nos hormônios, nas glicoproteínas. Eu acho que tudo isso é o que está trazendo hoje a medicina, a ciência, para a beirada da interface físico-etérica. E quando a gente entender essa interface, e aí a gente vai entrar nos nadis, nos chakras, sim. No próprio duplo etérico, nessa hora a gente vai estar dando um enorme passo para uma medicina preventiva extremamente eficaz, né? Porque a gente vai resolver os nossos problemas que hoje repercutem de maneira bastante grave no nosso corpo físico, a gente vai intervir neles antes deles surgirem. E talvez o maior exemplo sejam as neoplasias, né? a oncologia. E mais para dentro aí, você entendendo a repercussão disso, talvez a gente possa entender também na interface físico-etérica as nossas relações com a psiquiatria.
né? Que é a parte mais próxima da alma que a medicina tem. Você então, acha que... Dois extremos, né? Sim. Se você acha que a gente vai chegar a ter, como o Paulo César Frutuoso fala, esse médico, médium, você acha que nós vamos adentrar nessa... vamos colocar essa visão tromboscópica que vai adentrar nas células, que vai adentrar nas moléculas? Eu acho que sim, mas assim, eu acho que hoje precisa do médico médium. Sim. Mas no futuro não vai precisar, a gente vai ter máquina para fazer isso. Não é? Eu até brinco, eu falei uma vez sério, o pessoal achou engraçado, mas um perispiritoscópio. Sim. Fazer uma tomografia do perispírito para estudar a matéria fluidificada, estrutura. Sim. Eu acho que isso daí é uma coisa que a própria quântica e a física evoluindo, entendendo essa matéria da interface fisico-etérica, vai criar instrumentos para a gente fazer essas medidas. Por enquanto, a gente tem que saber que existe e ficar atento para as inspirações que a espiritualidade dá para a gente enquanto a gente está diante do doente, que é uma coisa que eu acho que o Frutuoso fala, que eu acho muito legal. Essa coisa de você saber que existe e estar atento para que, quando a informação vier, você não a menospreze. Sim, sim. Porque na hora que você tiver a transcomunicação, imaginemos, a transcomunicação, você sabendo da causa do perispírito, você fazendo uma anamnese espiritual-material. Você vai na origem do problema, não é? Sim, maravilhoso, né? Imagina nós estivermos do lado de um espírito, um médico espírita que fala para você, olha, o fato é esse, o passado do rapaz é esse, esse e esse. A necessidade da doença é para isto. Você está falando aí, eu estou lembrando do Luna, cuidando do André Luiz quando chegou lá, né? Sim, é isso aí que ele faz lá, não é? É. Por isso que... a gente tinha uma informação, né, que dos médicos da Terra, são pouquíssimos que conseguem exercer a medicina quando desencarnam. Né? Você vê? São pouquíssimos. Tinha um colega lá no Centro Espírita Luiz Monteiro de Barros, em Santos, que foi fundado pelo José Nilson, né, o primeiro presidente da Embaixada Santista. O centro tem até hoje lá. E a gente começou as reuniões lá e uma vez veio um espírito que estava super contente e tinha sido um médico muito famoso lá em Santos. Ele era chamado de cirurgião dos cirurgiões, porque ele era tão bom que os cirurgiões pediam, quando precisavam ser operados, iam procurar ele. E ele se identificou, ele é nome de rua em Santos. Sim. E quando perguntaram por que ele estava feliz, ele falou que ele tinha sido admitido na equipe do Dr. Bezerra de Menezes para trabalhar no centro. Você vê? E o pessoal, né, o cara é médico, né, trabalha com o Dr. Bezerra, e ele estava feliz porque ele tinha sido designado para fazer a higienização dos banheiros. Tem que ter humildade, né? E o cara estava feliz porque ele estava perto, porque ele estava aprendendo medicina de verdade. Nossa, aquilo me marcou tanto, sabe? Quando eu ouvi aquela declaração dele, que faz a gente se colocar no nosso lugar, né? Não é? Isso aí. Quem somos nós, gente? O fato é esse, por mais que a gente possa ter isso, aquilo, bobagem no âmbito externo, eu quero saber no âmbito interno, diante desses homens gigantescos, que você tem que baixar a crista, né? Qual é a tua verdade, né? Não é? Não é o que você fala, é o que está lá dentro. Qual é a tua verdade? Quem é você de verdade? Agora, em relação ao que eu gostei que você falou, do sentido da vida. O sentido da vida, aquelas pesquisas que você mostrou. O que você tem a nos falar, Décio? Eu achei bem interessante, viu? Eu estou apaixonado, né, pelo Viktor Frankl. Sim. Eu sempre gostei muito dele. Eu li algumas coisas sobre ele. Mas eu li o livro dele... Sim. O sentido da vida, né? E foi altamente revelador, né? Porque ele fala de uma coisa que é essencial, né? É o aforismo de Nietzsche, né? O Nietzsche que falou que quando você tem um porquê, você suporta quase qualquer como. Essa frase do Nietzsche, né? E o Viktor Frankl, ele foi um médico psiquiatra austríaco, judeu,
que sobreviveu a Auschwitz e Dachau. Sobreviveu a dois campos de concentração durante a Segunda Guerra Mundial. E quando ele entrou para Auschwitz, ele já tinha um manuscrito falando sobre propósito da vida, que ele foi obrigado a se desfazer, né? Então, quando ele chega... E é legal porque ele faz a descrição da experiência dele no campo de concentração, não se vitimizando, mas dando uma visão de um psicanalista, tentando se distanciar do sofrimento que ele estava passando e se vendo, tentando se ver de como uma terceira pessoa. E ele fala que despiram ele completamente, tiraram tudo que ele tinha, rasparam todos os pelos do corpo dele e ele, a identidade dele só existe agora, a partir desse momento, dentro dele. Ele recebeu uma roupa com um número, teoricamente o número ia ser a identidade dele, mas o número, a roupa já era usada de alguém que já tinha morrido, então nem o número era uma identidade para ele. E isso foi, eu achei altamente significativo, porque ele de frente, para ele mesmo, e tendo que se ver como indivíduo, talvez isso fez eu pensar que, na maior parte das vezes, a gente fica pensando quem que o outro vê na gente. O que que as pessoas veem, né? Então, a gente falou da questão da internet, né? É uma coisa que eu procuro sempre manter a minha noção de realidade. As pessoas não conhecem o Décio. Elas conhecem um fragmento. Sim. Que virou um personagem, o Dr. Décio. Sim. Espírita, palestrante. Que não que seja falso, mas é incompleto. Claro, muito incompleto. Eu falo, pergunta para minha mulher quem é o Décio, ela vai saber dizer melhor. E ela não me acha nenhum santo, não. Tem versões. É genial assim, né? Ela tem versões. Tem as versões, né? Tem reais. Então, a gente, no final, a gente acaba criando a nossa identidade a partir da visão do outro. E isso está errado. A nossa autoestima tem que ser construída com alicerces profundos naquilo que a gente é. E a gente, só a gente sabe quem a gente é. Mas, para isso, a gente tem que olhar fundo no espelho. Não é? Eu escrevi um livro pequenininho, também chama O Homem no Fundo do Espelho. Sim, eu tenho. É um pouco essa ideia de você se olhar para ver quem é você. O que é que você... sem medo, para você ver o que você tem de bom, o que você tem de ruim, o que esse você livro, já desenvolveu. Esse livro. Mas esse livro, ele é ficção mesmo? Ou tem coisas aí? Eu estava estudando o EQM. Você vê, o livro é a história de um EQM, um médico. Sim. Só que quando eu comecei a escrever, e eu não me sentia capaz de escrever um romance, eu trouxe o personagem para o meu dia a dia. Ele era um médico cirurgião. Sim. E aí ele está operando e ele sofre um infarto e ele tem um EQM. O livro é EQM. EQM, durante a EQM, algumas coisas que eu descrevo ali são experiências que eu tive ou que me contaram. Entendi. Algumas coisas são. Mas a vida dele é... E foi interessante também, você me fez lembrar agora. Quando eu entreguei o livro, a doutora Marlene falou assim, por que que você matou ele no final? Falei, doutora, porque eu acho que a EQM tem que se consolidar e ele vai para a espiritualidade aprendendo com aquilo... Não precisa fazer isso. Deixa ele vivo. Que coisa, né? Quase que eu mudei o fim do livro. Mas eu matei ele no fim. Eu vou dar um spoiler. Eu matei ele no fim. Agora, em relação a esse sentido da vida, como é que o corpo anuncia esse sentido? Como é que ele nos dá? Então, quando você não tem um propósito, quando você não sabe para onde você está indo, eu costumo dizer, eu tenho uma frase que é assim, se eu esqueci de onde eu vim, ou eu esqueci para onde eu vou, estou perdido. Estou perdido. Se eu
não sei o que, que eu estou fazendo aqui e eu não sei para onde eu estou indo, eu estou perdido. Não tenho propósito, não tenho sentido. Quando eu não tenho sentido, eu crio dentro de mim um vazio, que o Victor Frankl chamou de vazio existencial. Esse vazio é intolerável, é insuportável. E aí, qualquer adversidade, por menor que seja, ela ocupa toda a tua alma e ela provoca em você um processo de autodestruição, de autoflagelação. O Victor Frankl fala uma coisa que eu acho muito legal também. A dor, o sofrimento, mais do que a dor, o sofrimento, porque o sofrimento é a dor não aceita, né? A Sim. dor aceita com resiliência, não gera sofrimento. Mas o sofrimento, ele é como se fosse um gás, que ele se dissipa de forma homogênea. Então, se eu jogar um gás qualquer dentro de uma bola de bexiga, esse gás vai ocupar toda a bola de bexiga. Ele não ocupa uma parte da bola. Ocupa Sim. toda a bola. Sim. Com uma densidade maior ou menor, dependendo da quantidade de gás que eu coloco. Ele fala que o sofrimento ele funciona igual um gás dentro da nossa alma. Uma vez que eu tenha, ele ocupa toda a minha alma. Toda a minha alma. E aí, um sofrimento atroz, como alguém que está no campo de concentração, e um sofrimento egoísta, de alguém que queria um sapato novo, Sim. um carro novo e não comprou, ou não conseguiu comprar, acaba tendo a mesma repercussão na alma. Independente de ser justo ou não. E isso traz repercussões físicas. Então, como é que esse cara sobreviveu ao campo de concentração, mantendo a sanidade mental, espiritual e intelectual a ponto de escrever e fundar a logoterapia, que é a terceira escola psicoterapêutica, né? de Viena. Né? Freud, Adler e Viktor Frankl. Como é que o cara conseguiu chegar lá depois do que ele vivenciou? Porque ele tinha essa saúde interna, ele tinha um propósito. O propósito dele era contar para o mundo como que você sobrevive à dor. O propósito dele era mostrar para o mundo que a dor, a tristeza, elas não precisam virar doença. Não precisa virar uma neurose, não precisa virar uma psicose. Sim. Se você sabendo lidar com isso, você vai ser saudável. E como lidar com isso? Tendo um propósito real, verdadeiro, duradouro. Isso é muito forte, isso é muito verdade, e é muito prático. Você consegue colocar isso na tua vida amanhã, se você quiser. É só Sim. prestar atenção. Claro. É só querer. Mas agora, em termos biológicos, vamos imaginar que você seja uma pessoa otimista. Então, veja bem, você incutiu em você este propósito, você sabe que tem uma finalidade, você está em crescimento, você está num processo de reparações, mas de ganho de valores. Como é que isso repercute a nível celular, a nível interno? Isso aumenta. Se você é otimista, se você tem bons pensamentos, você aumenta a sua imunidade, você aumenta a sua resistência a doenças, você aumenta a sua capacidade de recuperação quando você adoece. Né? E você tem uma série de redução de substâncias e fatores inflamatórios. Recentemente, em 2013, saiu um artigo fantástico sobre esse assunto. Hoje o pessoal está estudando a genética, né, de uma maneira importante. Saiu um trabalho sobre a transcrição gênica
em situações de emergência, situações de alerta, né? E eles, estudando quais eram os genes que... quais eram as proteínas transcritas quando você estava sob estresse, né? E eles descobriram que quando você se mobiliza por alguém, quando o seu estresse tem um propósito caritativo, a transcrição gênica produz menos fatores inflamatórios e reforça a sua imunidade. E quando o seu estresse é gerado por motivos egoísticos, você aumenta a quantidade de anti-inflamatórios, de inflamatórios, fatores inflamatórios, e diminui a sua imunidade. Esse trabalho é recente, 2013. Mas se você pegar o trabalho do Dr. Harold Canning, se você pegar o livro dele, a Espiritualidade do Cuidado com o Paciente, ele traz uma série de artigos que mostram que quem tem fé e acredita na espiritualidade, tem um propósito transcendente, que é o propósito transcendente é quando você acredita que depois da morte do seu corpo físico, você continua existindo, que você continua tendo motivo para existir, para aprender, para viver, né? Ele fala que essas pessoas vivem, em média, 7 anos a mais que a população geral, adoecem 6 vezes menos, e quando adoecem, se recuperam muito mais rápido. É interessante isso, porque os planos de saúde estão estimulando a espiritualidade e a indústria farmacêutica diz que isso é uma grande bobagem. É isso aí. O interesse é que a coisa perdure, né? Que... Mas então, você vê, quando é que nós vamos chegar a essa conclusão? Imaginemos assim, a medicina, você acha que ela vai chegar que não existe doença, existe doentes? Eu acho que ela já chegou a essa conclusão. Já, né? O doutor Ian Stevenson, ele disse uma frase que eu acho genial. A ciência evolui na medida dos funerais. Não é? Então, eu acho que o conhecimento teórico já chegou lá. Agora, precisa alguns funerais para que os gatekeepers sejam renovados e que essa informação chegue forte. Eu tenho essa felicidade, essa oportunidade, o privilégio de ser professor de faculdade de medicina há 25 anos. Os meus filhos, eu tenho 3 filhos, os 2 menores estão fazendo medicina, um está indo para o 5º ano, o outro está indo para o 4º ano. O meu mais velho vai formar psicologia. Você dá aula do quê, Décio? Eu dei aula de fisiologia, dei aula de cirurgia, dei aula de gastro. Nesse momento, eu estou dando aula de propedêutica e semiologia. Ensinar a examinar. Sim. E eu estou me realizando, sabe, Júnior? Porque ensinando eles a conversar com o paciente. E eu ponho toda essa minha carga de espiritualidade nessa intervenção que eu faço com eles. Você vai chegar à psiquiatria daqui a pouco. Oi? Você vai chegar na psiquiatria daqui a pouco. Psiquiatria hoje está na moda, né? Não é? Tanto psiquiatra que nem a gente precisa hoje. Né? Mas eu acho que, assim, dentro dessa visão, dessa minha experiência, eu vejo que eles já vão sair médicos diferentes do que eu saí da minha faculdade. Essa questão da espiritualidade já está desde o primeiro ano. Entendi. Para eles. E a relação deles com o paciente já é muito mais valorizada. Eles já se formam vendo o desenvolvimento da medicina paliativa, eles já se formam falando de medicina integral. Eu acho que já é diferente. Tem a questão do movimento pendular, sabe? Sim, sim. Você está saindo de um extremo, tem gente indo para o outro extremo, que eu acho que está errado também. Mas isso daí vai modular, né? Eu acho que a gente vai viver uma medicina que já está vendo nascer uma medicina, não sei se eu sou muito otimista, mas uma medicina muito melhor, muito mais humana e muito mais eficaz. Mas você acha que essa medicina também alternativa, que busca esse holismo, que busca essa completude, vai nos auxiliar ou vai auxiliar? Por exemplo, a acupuntura.
eles olham e tentam olhar o ser humano, porque não está fluindo a energia, por que, que não está fluindo o prana, por que, que não está fluindo? Por alguma razão. Eu acho que quando a gente pensa nessas terapêuticas como alternativas, sim, dá errado. Sim. Mas quando a gente pensa nelas como complementares, sim, dá muito certo. É isso. E assim, não é que ela é complementar à alopatia. Todas são complementares. Uma complementa a outra. É isso. É, né? Isso. Às vezes a pessoa fala assim, ah, ele está falando porque a medicina que ele faz é que acerta, o resto complementa. Não, uma complementa a outra. Sempre. Né? Quando a gente tiver essa visão, as coisas começam a fluir de uma maneira muito mais legal. Porque assim, tem coisa que a acupuntura é muito melhor. Tem coisa que a alopatia é muito melhor. Tem coisa que a homeopatia é muito melhor. Sim. Cada ferramenta ela tem uma especificidade. Eu preciso conhecer essa especificidade para usar ela e otimizar ela. Sim. Se eu tiver uma apendicite aguda, pelo amor de Deus, me chama um anestesista e um cirurgião. Não tem jeito, né? Não tem jeito. E depois, antibiótico. Sim. Tá? Mas se eu tiver uma alergia, me chama um homeopata. Homeopata, é isso aí. É isso aí. As coisas têm sua indicação. Mas essa visão, que essa complementação que pode se fazer, você acha que está distante a medicina alopática hoje? Aceita essa outra, ou essa medicina tradicional, diríamos? Aceita ou tem uma reserva? Não, as pessoas têm reserva, a medicina não tem. Não. Até porque a homeopatia e a acupuntura são especialidades médicas hoje. Aceitas pelo Conselho Federal de Medicina. Então, a medicina oficialmente aceita. Sim. Aceita. O pessoal está atacando a homeopatia agora, né? Sim. Está atacando pesado a homeopatia. E eu recebi um pedido, né, de um espírita amigo meu, sim, falando, eu como espírita... como eu devo me comportar? Porque é científico, a homeopatia é científica? Claro que é. Claro. Não é? As pessoas, hoje em dia, é difícil, porque a opinião pública ela é muito volátil, dependendo do que é publicado em mídia social, que não tem filtro. Sim. Então, acaba que você recebe uma carga tão grande de informação que você acaba acreditando que aquilo é verdade. Mas a homeopatia, a alopatia, a acupuntura... são todas as especialidades médicas aceitas, então elas são sim verdades já aceitas. Agora, quem gosta, quem não gosta, quem fala que é bobagem, quem não fala, aí vai de cada um. Cada um, porque as pessoas acreditarem que na dinamização, nessa diminuir, vai dinamizando, vai fazendo, existe um quanto de energia. É que isso que as pessoas não entendem, né? Que vai, onde vai agir e de que forma, né? Isso. E tem uma diferença muito importante, é o seguinte, que é onde está pegando essa questão da homeopatia. Eu vou fazer uma pesquisa para tratar pneumonia pneumocóxica. Sim. Aí eu vou lá, pego o antibiótico, dou para o paciente com pneumonia pneumocóxica, e para o outro grupo eu não dou, eu dou placebo. E eu vou ver se funcionou ou não funcionou. Tá. Aí eu vou fazer isso com homeopatia. Como é que eu vou fazer? Não vai... Porque o homeopata não trata a pneumonia. Sim. Ele trata a pessoa. Isso aí. Isso aí. Então não tem o antibiótico e não tem o remédio que é para pneumonia. Então eu tenho que usar uma metodologia diferente. Aí o cara que faz alopatia, ele vai pesquisar a homeopatia do mesmo jeito que ele pesquisa a alopatia, vai dar errado. Não tem jeito. Tá errado. Ele tá olhando o fenômeno com um instrumento errado. É por isso que não funciona. Não tem jeito, né? Agora, em relação à AMI hoje, o que vocês estão fazendo de pesquisa? Você falou que tem um grupo interessante de jovens que estão interessados. Em que nível que pesquisa, Odécio? Olha, eu acho que talvez o que mais cresceu na AMI nos últimos 10 anos foi pesquisa. É? Ó, a gente tem pesquisadores de ponta. O Giancarlo Luchetti ganhou um prêmio internacional de pesquisador em espiritualidade. É o cara que mais publicou espiritualidade no planeta. O Harold Kenning ligou para ele. Ele fez pós-doc com o Harold Kenning. O Kenning ligou para ele brincando que era falta de respeito, que ele não podia publicar mais. Mais coisa.
O Alexander Moreira de Almeida, ele está revolucionando a psiquiatria. Ele é um dos caras mais respeitados no mundo. Ele fundou o Departamento de Espiritualidade na Associação Internacional de Psiquiatria. E ele fez isso desafiando um colega para um debate em pleno Congresso Internacional. Ele mostrando como existe base científica para falar de espiritualidade. A gente tem o Marco Aurélio, que é daqui do Mato Grosso do Sul, Marco Aurélio Vinhosa Bastos Júnior, que é um endocrinologista, ele fez mestrado e doutorado pesquisa em mediunidade. Ele tem 12 artigos publicados em revista Qualis A e B sobre mediunidade. Ninguém estava publicando sobre mediunidade. Ele está publicando em alto nível. Em alto nível. Baseado em André Luiz? Baseados em André Luiz, onde que ele usa o arcabouço? O arcabouço é exatamente esse. A gente pega o André Luiz, a gente monta a hipótese a partir do que a gente sabe que o André Luiz fala que é verdade. Sim. E aí a gente faz um desenho metodológico para a pesquisa em cima disso. Entendeu? É claro que a gente não fala de André Luiz. Não precisa. Mas tá. Até porque eles não vão aceitar. Sim. Né? Eles não vão aceitar. E uma das coisas que eu fico muito feliz de ter podido participar é justamente daquele artigo que a gente publicou na Neuroendocrinology, falando sobre a glândula pineal, que, na verdade, a gente não fala da glândula pineal. A gente fez um levantamento, o Jorge Daher, o Giancarlo Lucchetti e eu, fizemos um levantamento de tudo que o André Luiz falou sobre glândula pineal na obra dele, e depois a gente fez a pesquisa mostrando que tudo que o André Luiz falou foi comprovado pela ciência. E a gente escreveu um artigo que foi publicado na Neuroendocrinology. 11 páginas sem nenhuma correção. E quanto isso repercutiu, Décio? Então, repercute direto. É. Porque eu recebo o alerta bibliográfico de gente que cita esse artigo. E tem muita gente lendo e muita gente citando. E não são espíritas. Mas eles falam assim, bom, então, na verdade, o artigo não fala sobre glândula pineal. O artigo fala sobre Chico Xavier. Sim. Da onde saiu esse homem? Que há 60 anos atrás previu tudo que a gente sabia, que a gente ia saber sobre glândula pineal, numa época em que ninguém nem cogitava a glândula pineal. Foi antes do Lerner. O Lerner, em 1958, foi o cara que deu o start para as pesquisas em glândula pineal. Foi antes do Lerner. Em 1944, né? Então, hoje em dia, na verdade, esse artigo, na minha opinião, foi o primeiro artigo que fala sobre mediunidade. Porque na discussão, o Jorge Dyer, que escreveu a discussão, ele coloca exatamente isso. Afinal de contas, nós estamos diante de qual fenômeno? Sim. Porque quem era esse homem? Como Sim. é que ele teve acesso a essas informações? Qual a explicação plausível para esse tipo de ocorrência? Só pode ser a mediunidade. E como é que eles, hoje, esses cientistas ou essas pessoas, eles estão indo em busca da obra do André Luiz? Muitos deles? Muito poucos. Como chama aquele que você me falou que ele lê tudo de André Luiz? O doutor Alan Sanderson. Ele conhece tudo de André Luiz? Não. Ele fundou a AMI UK. Hoje ele se diz espírita. Você vê que bacana. E a primeira vez que ele ouviu o André Luiz foi no Mednesp. Ele veio falar de EQM. Sim. Aí ele não quis ir embora. Ele pediu para... A doutora Marlene escalou alguém para traduzir para ele. Ficou sentado do lado dele traduzindo português. No final do Mednesp, ele falou assim para a doutora Marlene: onde estão os papers do doutor André Luiz que eu nunca achei? E a partir daí foi um mutirão para traduzir tudo para o inglês. Hoje tem bastante coisa. Mas imagina, tem um grupo fazendo isso lá nos Estados Unidos, o Neto, a Andrea. Imagina traduzir para o inglês Evolução em Dois Mundos. Pois é. É muito difícil. Você sabe que em 1950 o Geraldinho me disse que vieram americanos que queriam traduzir a obra do André Luiz. E o presidente da FEB não aceitou. E o Chico ficou muito chateado, porque é isso.
a partir de lá, nós vamos chegar no mundo. É, não tem jeito. O inglês é um idioma mais conhecido no mundo. Não tem jeito. E todo mundo, mesmo que não goste, fala ou entende. Sim. É. Então, eu acho que isso daí não tem volta, não, viu, Jorge? Sim. Agora, em relação a... O que a dona Marlene deixou para você que você está, vamos imaginar, trazendo adiante as experiências ou de André Luiz sobre as coisas que ele... Teve um... Quando a gente teve uma conversa, que é aquela história da enciclopédia. A gente teve uma conversa uma vez, quando eu li pela quarta ou quinta vez o Evolução em Dois Mundos, eu liguei para ela e falei assim, doutora, vamos escrever um livro desdobrando esse livro. Vamos pegar tudo que ele cita sobre referência em medicina. Vamos começar com medicina. Sim. Porque tem medicina, tem biologia, tem física, tem tudo lá. Antropologia, geologia, tem tudo lá. Sim. Vamos começar com medicina. E ela falou assim para mim, Décio, ele já tinha me falado que precisava escrever essa obra. Eu vou começar a fazer o levantamento. Eu falei, tá bom. Quem que tinha dito para ela? O André Luiz. O André Luiz, né? É. Ela contou para mim que ela achava estranho, porque ela só ouvia o André, ela nunca viu. Doutor Bezerra, ela via e ouvia. O Leon Denis, ela via e ouvia, mas o André só ouvia. Ela não via. Ela não sabia por quê. Quando ela começou a fazer esse trabalho, depois de um bom tempo, eu liguei para ela e falei, doutora, e aquela obra do André que a gente estava pensando? Ela falou, Décio, não vai dar um livro, não. Vai dar muito mais que um livro. Eu estou fazendo aqui, mas eu já estou achando que a gente vai ter que usar uma outra estratégia. E aí ela desencarnou e ficou por isso mesmo. A Marília, que é a filha adotiva dela, estava mexendo no computador dela depois que ela tinha desencarnado. Ela tinha um computadorzinho cor-de-rosa pequenininho. E ela achou uma pasta lá que estava escrito Décio. E ela me mandou, ela falou, Décio, eu estava olhando aqui o computador da minha mãe, eu achei essa pasta que está com o seu nome, eu nem abri. Estou mandando para você aí. Na hora que eu abri, era esse levantamento que ela estava fazendo. Tanto que eu fiz uma palestra com esse conteúdo dela. O impacto da obra de André Luiz. Eu já fiz essa palestra, tem na internet. Sim, sim. E aí, a partir dessa obra, desse levantamento dela, eu cheguei a essa conclusão. E eu joguei isso no Mednesp agora no Espírito Santo, e o Durgante, que é o coordenador do departamento editorial da AME Brasil, ele comprou a ideia imediatamente. E ele já estava com alguns livros em andamento, agora ele está estimulando cada um, né, a escrever sobre a sua especialidade. E a gente construir essa enciclopédia André Luiz. E isso é uma obra em curso. Você sabe que existia a AME, ela eu tenho aqui, ela tinha uns boletins informativos que tem um rapaz que comenta, mas eu, com todo respeito, é isso daí. É o início, né? Tem seu início, devagar, que a pessoa tem uma dificuldade, porque não é tão simples, né? Tem que aprofundar, tem que decifrar, tem que chamar os especialistas das várias áreas, porque é uma obra, vamos imaginar, né? Hercúlea. Não é? É um negócio muito extenso. Muito. E outra coisa, Júnior, não adianta a gente querer fazer isso sem o físico. Sim, não adianta. Sem o antropólogo. Não adianta. Sem o psicólogo. Esse pessoal tem que participar. Por isso que a gente fala... eu já ouvi algumas vezes isso, falar que a AME é elitista. Bom, quem fala isso não sabe nada de AME, né? Nunca nem se importou em querer saber. Porque de elitismo não tem nada. Muito pelo contrário. A necessidade do intercâmbio entre as especialidades e as diversas áreas profissionais é fundamental para que a gente consiga construir isso. Agora, você que falou, acho que foi a doutora Marlene, e aí ela perguntou para você
se você conhecia alguma bióloga que sobre que estava um erro, não foi? Foi. Isso foi quando ela escreveu. Que livro foi dela? Eu não vou levar o livro. Ela escreveu que as micorrizas eram uma relação de parasitismo. É, micorriza é, uma, é um fungo que nasce na raiz da orquídea. Sim. E o André Luiz fala que é uma relação parasitária. E quando ela lançou o livro, uma bióloga ligou para ela, espírita, falou: doutora Malene, isso aí é um erro do André Luiz. Porque a gente sabe, em botânica, que micorriza é uma relação de simbiose, não de parasitose. Aí a doutora me ligou, porque eu dava aula lá em Santos, na Universidade de Santa Cecília. Sim. E eu dava aula de fisiologia para a faculdade de biologia. Sim. E ela me perguntou se eu conhecia alguém lá. E tem uma professora que é de lá, que é botânica, e ela é pós-doutora em orquídea. E ela estava fazendo o pós-doutorado dela lá. E aí eu peguei e falei: doutora, eu conheço a pessoa certa, pode deixar comigo que eu vou conversar com ela. Aí eu cheguei para ela e falei assim: escuta, você quer me explicar a relação do fungo com a raiz da orquídea? Ela me olhou como se estivesse vendo um ET, né? Tipo assim, o que esse cara que é médico quer saber com a raiz da orquídea? Aí ela falou assim: mas o que você quer saber especificamente? Eu falei assim: é uma relação de simbiose ou de parasitose? O olho dela quase pulou da cara, né? Ela falou assim: Décio, você me dá uma semana para te responder? Não. Eu achei que ela ia estudar, sei lá. Sim. Passou uns 15 dias, ela veio falar comigo que o orientador dela, do Instituto Biológico de São Paulo, estava para lançar uma tese que provava que a micorriza era parasitária e não simbiótica. E que era um segredo de Estado, assim, porque era uma coisa conhecida, sobejamente conhecida na botânica, que era de simbiose, e ele ia soltar essa bomba que era de parasitose. E ela queria saber por que eu tinha perguntado isso para ela. Aí eu expliquei. Falei que eu era espírita, que tinha isso num livro espírita, que tinha 60 anos, que estava escrito aquilo lá. E ela ficou interessada, até eu passei o texto para ela. E aí eu avisei a doutora Malene. A doutora Malene deu uma risada no telefone, aquela risada gostosa dela, que ela chacoalhava o corpo todo quando ela ria. Mas eu já sabia. Né? Mas então, isso... quando o pessoal duvida de André Luiz, eu dou uma risada gostosa, sabe? Porque... Não é? Só esperar, né, Décio? É só esperar. Agora, essa fidelidade do Chico e do André Luiz a este, o Valdo Vieira também aí, no caso, a esse conhecimento, como é que isso um dia vai repercutir? Tanto isso quanto o Mecanismo da Mediunidade, porque ele pega esses dois livros e ele complementa ou ele explica todas as outras obras, as dúvidas, as vírgulas, os poréns. É. Não, eu acho que isso... A gente brincava que vai ser bibliografia básica, né? Não é? Na medicina do futuro, é. É, eu acho que assim, a própria medicina está desdobrando isso e muita coisa está surgindo como inédita. Sim. É, vamos supor, essa história da micorriza, por exemplo, né? Não tira o mérito do botânico que descobriu isso. Sim. Mas a hora que alguém fala, pô, mas ó, escuta aqui. Já estava na obra mediúnica há meio século atrás. A epigenética. Exatamente. Então, esse desdobramento, eu falo que a obra do André Luiz é profética. Sim. Ela é profética. Mas como é que o médium pode... Isso que é, além de tudo, como é que o médium captou? Como é que esse poder de assimilação? Não é? Esse homem era um enciclopédico. É. Você sabe que o próprio Chico, ele falou uma vez que o melhor médium tem 20% de animismo. É claro que ele não falou isso para se gabar, sim, mas ele se gabou. Porque o que ele escreveu, se só 20% é dele, já é coisa pra caramba. Não é? Imagina, 20% da obra, André Luiz, sim, Emmanuel. Mas eu e acho... mais todas as poesias e mais, sim, tudo o resto. Se 20% é do Chico, esse homem
é um espírito de uma cultura absolutamente frondosa. Mas vamos imaginar nessa conexão, o espírito passando para o médium. Ele, eu acho, com todo respeito aos espíritos que se comunicavam, ele era a fonte, ele transcendia aquele espírito. Então, amém, você tava, falava alguma coisa e o rapaz já estava indo lá na fonte, no original. Não é? Também acho. Não é? Tanto que eu acho que ele e eu não estou desfazendo de ninguém, não. Sim. Mas eu acho que ele é mais, envolvido que o próprio Emmanuel. Ah, mais, é mais. Mas, com todo respeito ao Emmanuel... Com todo respeito. O Emmanuel é um cara top. Sim, sonho. Mas o Chico está mais top. Está muito mais. Eu acho que o rapaz é... já é top de linha há muito tempo. Agora me conta uma coisa. Você, a sua mediunidade em relação à dona Marlene, como é que está hoje? Então, eu acho que eu estraguei bastante, porque por causa do meu luto, né? Sim. Quando ela desencarnou, no começo, eu ouvia ela com uma nitidez, parecia que eu estava falando com ela no telefone. Mas aí a minha ficha foi cair depois, entendeu? Eu senti a falta que eu senti dela, porque era muita coisa acontecendo. Pra você ter uma ideia, depois que ela desencarnou, quando eu cheguei em casa, tinha e-mail dela que eu não tinha lido ainda. Que coisa, hein? E ela já tinha desencarnado. A gente trocava muita ideia, a gente conversava bastante. E aí eu comecei a ter essa muito clara. Só que aí depois, quando eu fui percebendo a ausência dela, eu comecei a ter o luto, aquilo atrapalhou. Sim. Atrapalhou. E aí eu nunca mais ouvi a voz dela. Hoje, mas não, é assim, eu tenho muita intuição, eu sinto quando ela está perto de mim, e quando ela tem que passar alguma coisa muito específica, ela tem o médium, que é o Roberto Lúcio. Ela acorda o Roberto Lúcio de manhã cedo, e ela psicografa para mim. Ele psicografa e ele manda para mim. Mas você acha que não vai chegar? Você, vamos imaginar, porque é uma fase natural. Imagina que o orador está iniciando. A pessoa fala, mas ele tem que primeiro disciplinar as emoções dele para poder fluir a ideia. Se você acha que você não seria o canal mesmo adequado na sequência... Eu espero que sim. Não o único, porque ela não tem nenhuma restrição. Mas a palestra que eu fiz nesse Mednesp, metade da palestra foi ela que fez. É. E o interessante, todo mundo percebeu. É, não é? Todo mundo percebeu. É isso. E aquele sonho que você teve, que você relatou outra vez, que você estava naquela festa, que o Kardec, você lembra isso? Que Kardec estava recepcionando... Você tinha lido o livro? Foi um desdobramento que eu tive. Você não achou que você estivesse lá como uma das personagens daquele local? Não, eu acho que não. Você acha que não? Eu acho que não. Eu fiz uma reflexão e eu achei que sim, mas... Mas tudo bem. Sei. Porque ela poderia ter estado lá, ela encarnada. Eu sei que essa não foi a primeira vez que eu tive com a doutora, isso eu tenho certeza. Sim. Eu tenho uma impressão que são... Isso daí é fofoca espírita, né? Eu tenho a impressão que eu já tenho umas 3 ou 4 com ela. E sempre tive ela como uma líder, como a minha chefe. Como Bert Flopo também? A Bert Flopo foi a... Essa encarnação foi a anterior dela como Marlene. Você estava lá, você achou? Eu acho que sim, porque de alguma maneira eu conhecia a Bert Flopo. Entendi. E porque eu acho que eu não é a primeira encarnação que eu tenho contato com o espiritismo. Entendi. E não dá para ter sido antes dessa. Entendi. Porque o espiritismo tem sempre. Sim, sim. E eu acho que eu já tive contato. Eu acho que esse contato foi através dela, da Bert. E você acha que você não poderia ter estado lá e você junto com ela, como filho, diríamos? Não, ela não teve filhos. Ou alguém conhecido ligado a ela? Eu acho que era alguém conhecido, eu acho.
Eu acho que sim. Não é? O marido dela tinha sido médico, ela era viúva. E ela, sim, ela era a Bert Fropô. Sim. É, talvez é, algum conhecido do marido, ou, mas com certeza alguém que se interessou pela doutrina. Com ela certeza. Foi importante nesse momento, né, que ocorreram muitas deturpações. Ela esteve ao lado da Amélie Baudet nesse momento, ela, sim, foi importantíssima. Gabriel Delaine, posteriormente, mas... Ó, eu vou falar, assim, sem nenhuma pretensão de nada, mas é, eu cheguei a pensar uma época de ter sido o Carlotti. Sim. O Carlotti tem essa questão da Itália, que é muito forte para mim, e a vivência na França, que, sim, quando eu vou na França eu tenho uns déjà vus lá, e a presença dele junto do espiritismo, da construção da, sim, doutrina, da codificação da doutrina pelo Allan Kardec, sabe? Acho que se fui alguém conhecido, ou que foi o Carlotti, eu acho. Estava lá no dia, na recepção. É, pode ser. Não é? Porque eu acho que uma coisa, se você ir a um local, ainda que tenham registros, na verdade, nós vamos atrás dos nossos registros, em geral. É. Né? Eu acho que aquilo ali foi um grande presente que me deram. Oh, né? Foi uma benção, imagina. Foi. Eu não sei por que eu mereci aquilo, mas até hoje eu lembro, e foi muito, muito emocionante, muito legal. Odessa, nós vamos finalizar uma hora e meia. Foi uma bênção para nós, uma outra vez, muito agradável, muito bacana. Vamos aproveitar uma outra oportunidade. Sempre é uma oportunidade abençoada, viu, Odessa? Eu que agradeço. Conversar com você é fácil, né, Juliano? Conversar com você é fácil. Obrigado. Fico muito contente de poder participar e de ficar lembrando dessas coisas que me faz muito bem. Bacana, viu? Falar da doutora Marlene, olhar um pouquinho para trás, né, da trajetória da gente na doutrina, para a gente entender como é que a gente chegou aqui também. Sim. Né? É importante. Obrigado, viu? Beijo, viu? Vamos finalizar com uma pequena prece, viu? Agradecendo a Deus, a Jesus, aos bons amigos espirituais, a dona Marlene, por todo o amparo. Que assim seja. Assim seja.